Vejam aí as cassetes, os CDs. Venham aí às igrejas mais vezes do que nos concertos. Quem sabe? Para, olha, para esclarecer. Se tiverem dúvidas, a música como religião, das caves das igrejas aos palcos do Sudoeste. A canção protestante de baixa fidelidade celebrada em português numa editora de culto. O punk rock do Senhor e o Senhor do punk rock. Tiago Lacrau Guilul Cavaco, músico e pastor. Eu lembro uma vez fiz um desenho que era um vaso que tinha uma flor e o botão da flor era uma caveira. Pensei assim, isto é um bocado Nick Cave, aquela coisa de por um lado ter um lado de amor, mas ao mesmo tempo ter um lado meio sinistro. E também pela questão religiosa, por ser um cristão protestante, achei que o nome, como Flor Caveira, tinha assim essa grávidas. Pareceu-nos que era um bom nome para uma editora que tanto quisesse ser mais punk, mais ruidosa, mais de impacto, como pudesse ser mais contemplativa, mais folk. Foi assim que a Flor Caveira começou. Eu e o Tiago fomos para o nosso primeiro concerto a ser. Eu trocava e-mails, era uma espécie de pen pal do Tiago, e ele, a determinada altura, falou-me da Flor Caveira, na altura não como uma editora, mas como uma espécie de movimento. Ele tinha esboçado um manifesto. Começámos a colaborar para um site, que já com o núcleo duro da Flor Caveira, que ainda se mantém. Mas era um site que fazia crítica musical, havia banda desenhada, havia textos um bocado livres, não havia propriamente a ideia de uma editora. Mas como paralelamente também íamos fazendo canções, e na altura começávamos também a fazer canções juntos, e íamos pondo o selozinho da Flor Caveira, o símbolo, quando aparece o FC001, aí então começámos a assumir que a Flor Caveira passaria a ser uma editora, porque iríamos sempre editar os nossos discos, CDR, obviamente, completamente descomplexados. Durante 99 até 2002, há cerca de meia dúzia de gravações. Nós costumamos dizer que são a pré-história da Flor Caveira porque não estavam numerados, não fazem parte do catálogo. A primeira gravação é essa, 8 canções de Tiago e Lulo, onde eu já tinha participações do Sami, já tinha participações do Bruno Morgado. Esse encontro de nós os três, eu acho que ele acaba por ser um bocado o fundamento onde depois tudo na Flor Caveira acabou por ser construído. E os primeiros anos da Flor Caveira são, em grande parte, fazermos música para os nossos amigos e para um ou outro que começa, que ouve falar e acha graça, não sabe o que é isto, depois tem religião, mas isto é o quê? Fast forward aí mais ou menos para 2007. As pessoas começam a falar dos pontos negros, o que nos irrita bastante, não é? Porque eles eram os nossos alunos e eles faziam em segunda mão aquilo que nós tínhamos ensinado, mas com um talento muito maior. Até que a Universal vem a contratá-los. Nós tivemos muita atenção da parte do público e da parte da imprensa. Isso foi muito importante para chamar a atenção também das pessoas para a Flor Caveira. Mas depois, quando nós continuamos a progredir e a chegar a mais pessoas, depois começa a ser o efeito contrário, que é a Flor Caveira acaba por ser aquilo que garante um bocado o nosso street cred. Ele era um cavalheiro, tudo ele transpirava, elegância. Ela era gata, borralheira. Era que para a sua infância ele velejava no verão e esquiava no inverno. Por causa dos pontos negros, por causa do MySpace, nós começamos a conhecer pessoal de fora que tem vontade de fazer parte da Flor Caveira, que nós pensamos,
faz todo o sentido. Independentemente da questão da religião, a Flor de Cálvara, para todos os efeitos, não é uma igreja. Portanto, eles não têm de propriamente estar a batizar-se e a converter-se. O primeiro disco da pessoa de fora da Flor de Cálvara é do Manel Fúria. E depois, nessa altura, conhecemos o João Coração através do Manel e mais tarde vamos conhecer o Jorge Cruz. Tínhamos muitas coisas em comum. Uma delas era a religião, apesar dele ser católico e eu ser protestante. E outra era a adoração, nele ainda mais intensa, pelos heróis do mar. E por outro lado, também era o delírio de grandeza, que no Manel ainda é maior que o meu. Porque eu já tinha a editora que queria e ele ainda não tinha a editora que queria ter, que vem a fazer com o Amor Fúria. No sistema de comentários da página dos 400 golpes, o Tiago, através da página dos Lacraus, pôs um comentário a dizer me gusta os golpes. E através desse primeiro contacto, eu convidei o Tiago e o Bernardo Barata para um almoço. Queria-lhes apresentar a Amor Fúria, queria-lhes apresentar o manifesto que tinha escrito, queria lhes apresentar as minhas intenções e queria desafiá-los para um projeto megalómano de uma grande festa sobre o pop rock português que nunca chegou a acontecer. Essa amizade concretizou-se muito pouco tempo depois na gravação do primeiro disco da Amor Fúria. Manuel Fúria apresenta as aventuras do Homem-Aranha. Paixões violentas. Amantes furiosos. O meu primeiro contacto com eles foi logo um contacto, foi uma coisa super imersiva e intensa. E passado duas semanas já os estava a convidar para gravarem o meu disco. Eu trouxe a sessão de Sesimbra, o Jorge Cruz, o Samuel Uri, o Tiago Guilu, o Guel, o Lipo dos Pontos Negros, o Bernardo Barata, o Tomás Quinha Ferreira, dos Quais, o Bernardo Barata dos Diabo na Cruz e de Feromona na altura. Na casa do João Coração começaram a gravar-se coisas, as pessoas começaram a se encontrar. O Guilu vai lá gravar coisas do 4, o Fúria também anda a gravar lá, estão várias coisas a acontecer. E o próprio Coração anda a gravar as suas coisas. E eu aproveito que há condições e gravei 4 músicas e pus no MySpace. Não estava a pensar em fazer rock, já tinha deixado o rock há bastante tempo. Quando o Fúria me convence a ir produzir os golpes, dou por mim numa sala de ensaios com miúdos a fazer barulho e a sentir um power de graça, às vezes saltava mais do que eles lá no meio, e a pensar, se calhar fazia isto outra vez. É daí que depois Diabo na Cruz surge. Passado 6 meses de ensaios, já tínhamos um repertório, mas faltavam coisas. Claramente faltava cor, era uma coisa um bocado dura, tinha interesse, mas faltava cor. Então nós achámos que faltava melodia e fomos à procura de teclas, de outra voz. E de um instrumento tradicional, que foi a bragueza. Só conhecíamos o Fachada que tocasse bragueza e cantasse, por isso foi ele que se juntou e esteve assim durante 2 anos connosco. Antes da chegada eu disse-lhe ao ouvido: esse teu amigo mais parece teu amor. Nem todo caixeiro é para dar contigo. Larga lá o osso ao final do ruidor. Haja algum bom senso, dona ligeirinha. Olhe que o comércio afugenta muita gente. Antes da chegada, não só que lhe digo: escolha o bom caminho que é para o rosto andar contente. Em 2008, a barba do Fachada era a melhor de nós todos. Era o Coração e o Fachada. Ele tinha uma grande barba, tinha um ar pagão, desbragado. De vaso, o Fachada representava tudo aquilo que a nível moral a Flor de Cálvara não representava, mas lá está, ele tinha connosco muitas outras partes do credo, a baixa fidelidade, e pronto, e nós sentimos que era um casamento que, sendo improvável, fazia todo o sentido. E foi a primeira vez que usámos no disco dele, porque na altura, pronto, ele dizia que ele cantava palavrões e tudo, e era a primeira vez que nós tínhamos discos com palavrões, e então achámos que o disco dele tinha a dizer: este objeto fonográfico não contém ortodoxia cristã. É que isto aqui está uma merda de missão. Desta guerra de fachada não se avista fim.
Na verdade, fui sempre um outsider, não é? Na editora, porque nunca pertenci... nunca tinha pertencido à comunidade, não... eu lembro-me que uma vez tínhamos estado a almoçar, estava o Samuel, estava o Guel, estava o Tiago, e o Tiago disse, epá, ó fachada, nós qualquer dia temos que te cristianizar à bruta. E eu disse-lhe, epá, ó Tiago, isso vai ser muito difícil, porque eu não tenho fé. Fé? Isso é coisa dos católicos, pá. Aqui eu meto a verdade pelos olhos e tu acreditas. Uma citação que era a sério e a brincar e que resume um pouco o meu lugar, não é, na Flor Caveira, em que chego de fora e mantendo um pouco o respeito dentro do desrespeito, não é, e a corrente dentro da ruptura, ao mesmo tempo que parecia aceitar e entender tudo bastante bem, era um herege, era capaz de dizer as piores coisas e de fazer as piores coisas e pronto, e tinha as minhas namoradas e fazia as minhas cenas e tinha uma vida que eles não... A Flor Caveira odeia os anos 90 da música portuguesa com a mesma devoção com que venera os 80 e os Heróis do Mar. Fez e continua a fazer da língua portuguesa a sua bandeira, apesar de não resistir a um bom anglicanismo. A Flor Caveira é a editora mais americana que Portugal tem, e isso tem mais a ver com o nosso protestantismo. Eu acho que nós somos mais americanos do que todos os outros que cantam em inglês, mas nós odiamos o cantar em inglês porque achamos que cantar em inglês é uma coisa saloia, é uma coisa forjada. Esse nosso provincianismo 90s, principalmente, né? E que a nossa geração ressacou um pouco disso, né? Que em alguns casos se manifestou com esse primeiro boom fútil de cantar em inglês para tentar exportar ou para tentar, ou porque o português era piroso. Nós viemos de uma altura em que toda a gente cantava em inglês, havia uns outliers tipo os da Weasel, que eram um ou dois tipos a cantar em português na rádio há 12 anos atrás ou há 10 anos atrás. E, felizmente, agora canta-se muito mais em português. O papel que nós tivemos nisso, pá, acho que é residual. Não há dúvida nenhuma que durante um tempo achou-se que ter uma réplica em Portugal de uma coisa que é bem feita lá fora era válido. Felizmente, a globalização, a internet, ajudou imenso a que nós não precisemos de ouvir uma versão portuguesa de outro grupo, porque temos todo o acesso a esse grupo que pretendermos. E a música portuguesa, se calhar, faz sentido que seja portuguesa, porque essa é que nós não temos em mais lado nenhum. A mim interessava-me, na altura, como ainda hoje me interessa, conseguir encontrar uma honestidade na maneira de fazer as coisas. E essa honestidade tinha uma ligação óbvia com Portugal, porque eu sou português e acredito em Deus e tenho essas coisas que me definem. E interessava-me conseguir traduzir isso em música pop. Com o lado disruptivo que isso pode ter numa atmosfera em que cantar em português, por exemplo, era uma coisa estranha. Pá, nós pensamos em português, falamos português, comunicamos uns com os outros em português. Quando tens que dizer à tua mulher ou à tua namorada que amas, falas português. Quando tens de te irritar com alguém ou zangar-te com o teu amigo, pá, não desatas para ali a dizer palavrões em inglês, pá, dizes o que dizes em bom português. E isso eu acho que torna as coisas um bocadinho mais difíceis, pelo menos na altura, porque as pessoas percebem o que tu estás a dizer. Quando se quer não ser vão e não ser fútil naquilo que se está a fazer e medir todas as palavras e querer que todas as palavras tenham uma identidade, pá, às vezes canções que nós acabamos e sentimos que passámos por uma prova de dureza assim muito, muito, muito lixada. Eu nunca fui do prog rock, eu já nasci depois do prec, tarde demais para protopunk, branco demais para ser do rap. Eu nunca fui do prog rock,
sou neo-retro-redneck. Naquela altura, em 2008, nós aparecemos de uma maneira intensa, porque aparecemos com ar de chicos espertos a gozar com quem faz música em português. Portanto, não, nós não entrámos com dê-nos lá uma hipótese para música em português. Não, não, nós entrámos a dizer tudo o que aconteceu nos anos 90 não serve para nada e nós somos a melhor coisa dos últimos 20 anos. Percebes? É uma mistura de autoestima, ok, mas também de muito ressentimento. Então, o que nós achávamos era nunca ninguém nos vai reconhecer, até porque se alguém te reconhecesse era mau sinal. Era sinal de que o país que tu gostas de odiar de repente fazia uma coisa certa, o que não te dá jeito para tu continuares a odiar esse país. Claro, também foi por causa disso que quando houve algum reconhecimento também nos amoleceu e nos tornou um bocado aburguesados e pronto, se calhar hoje o que nós precisávamos era de voltar a receber um bocado de injeção daquele espírito dos primeiros tempos. Língua.